Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui no canal. E para quem torcia aí por retorno aí do relacionamento de Ari e João, aconteceu. Na noite de ontem, pessoal, Ari e João Gomes foram vistos juntos em um restaurante na companhia de uma amiga. E não é de hoje que rolam né, especulações de que o casal estaria se reconciliando. Quem aí acompanha histórias da Ari, da Ari está mais para cima está contente, João também. Se teve algum influenciamento aí de familiares, o amor parece que falou mais alto. Vale lembrar que recentemente a mãe de João estava mandando indiretas para a Ari sobre o seu jeito e até mesmo sobre sua aparência. A Ari em nenhum momento tá? se manifestou sobre o assunto e permaneceu calmada. Após esse flagra aí, os fãs do casal ficaram eufóricos e estão torcendo, pessoal, para que tudo esteja sendo resolvido entre eles e que retornem aí, né? Retomem um o namoro. E aí, o que vocês acham, hein? Será que vai acontecer? São somente amigos ou pode ser que esteja rolando algo a mais novamente? Se você quiser acompanhar tudo o que rola aí sobre esse desfecho, é só se inscrever aqui no canal, pessoal, e deixar seu like. Até o próximo vídeo.